Este programa, decorrente do edital de chamamento público para a seleção de produções audiovisuais, número 001/2021-RTVE, é uma produção independente e todo o conteúdo veiculado é de inteira responsabilidade de seus idealizadores. Sobre esse museu maravilhoso, que tem vários apelidos aqui na cidade, né? É o Museu Oscar Niemeyer, é o MON, é o Museu do Olho, é o queridinho. Obrigado, Jader, por receber a gente. Obrigado. Prazer receber vocês aqui também. Vamos falar um pouquinho, então, sobre a história do museu, né? Já completou 20 anos no ano passado. É, o museu completou 20 anos em novembro do ano passado, né? A inauguração foi em novembro de 2002. Completamos 20 anos agora em novembro de 2022. E nesses 20 anos aconteceu muita coisa, né? O museu passou por várias fases, por várias transformações. A gente considera que hoje ele está no ápice do seu amadurecimento, né? Coincidentemente aos 21 anos. Uhum. Que é uma idade, né? É uma idade simbólica da maioridade. E no ano passado, como eram os 20 anos, a gente lançou diversas ações comemorativas. A gente não fez assim uma única ação de, né? Houve, claro, uma data específica, uhum, para a comemoração em si, mas como forma de mostrar essa evolução e todas as coisas boas que o museu tem para oferecer, durante o ano foram criadas várias ações que culminaram, né, no final do ano com essa grande festa, esse grande evento de comemoração. E mais recentemente já está disponível agora um livro que nós lançamos também com esse mote de comemorar os 20 anos, que é um livro que conta a história da formação do acervo do museu, desde o seu princípio até hoje. Então é um recorte. O museu hoje tem cerca de 14 mil obras no seu acervo. 14 mil obras. Nesse livro as pessoas vão encontrar detalhes de 500, aproximadamente 500, porque é impossível também você colocar 14 mil. Catalogar tudo ali, né? Precisa de... E a ideia foi mostrar as principais facetas do acervo, né? Arte contemporânea, arte asiática, arte africana, arte paranaense, né? Retratada especialmente pelo Poti Lazzarotto, que a gente tem uma grande coleção também recebida em doação pela família dele. E estamos aí com gás para mais 20 anos, pelo menos. Por aí. Bom, são 14 mil obras que você falava, num espaço de quanto? Porque é grande o espaço desse museu. O museu é considerado hoje, em termos de tamanho, o maior museu de arte da América Latina. Você sabe que existem outras modalidades de museus, de museus históricos e outros tipos, né? Mas em termos de museu de arte, nós somos o maior da América Latina. O museu tem 35 mil metros de área construída. E desses 35 mil metros, obviamente uma área é usada para a guarda do próprio acervo, para as áreas administrativas, que o público não tem acesso normalmente, mas a gente tem aí para mais de 20 mil metros quadrados de área expositiva, né? Algumas internas e externas, né? As pessoas podem encontrar obras na área externa também, especialmente dentro de um projeto novo que a gente acabou de lançar também, que é o MON Sem Paredes, que é a ideia de abraçar o entorno aí das pessoas que frequentam o parque. Que tem um espaço enorme aqui, né? Que as pessoas realmente passeiam, nos fins de semana trazem a família, isso, relaxam, né? Os cães. E aí, então, nesse espaço, né, que a população mesmo apelidou carinhosamente de Parcão, eles vão poder encontrar essas duas obras que hoje fazem parte do projeto Mão Sem Paredes, mas esse é um processo contínuo. Começou que vai com essas. Continuar. Exatamente, começou com essas duas obras e a gente tem já outras aí para vir no futuro. Então a gente pensa com esse projeto. Tem muita gente que vem ao parque do museu, mas acha que
não pode entrar ou não deve entrar? Será que eu vou entender alguma coisa lá dentro? Então, essas obras que estão lá fora são justamente para começar também a familiarizar essa parcela do público que às vezes até queria entrar no museu, mas se sente intimidado. Então, a gente quer dizer que ninguém precisa se furtar de vir ao MOM, é para todo mundo mesmo. Então, a ideia, além de dar um colorido a mais para o parque, também incentivar as pessoas que estão ali a conhecerem também a área interna. E existem as exposições que são itinerantes, que passam por aqui por um tempo, e tem um acervo bem bacana também, e as exposições permanentes, né? Nas exposições permanentes, o público vai encontrar recortes do nosso acervo. Uhum. Né? Hoje nós temos uma exposição permanente da nossa coleção africana, na sala 4, e na sala 5, a exposição do nosso acervo de arte asiática. Falando que essas duas exposições que são permanentes, elas vieram de doações, né? Há algum Sim. tempo atrás. Conta um pouquinho sobre esses. O acervo do museu cresceu enormemente nesses últimos anos, né? A gente vem aí de 6 ou 7 anos atrás, com 3 mil e tantas obras, para 14 mil. É bastante coisa, nesse tempo. E um dos grandes responsáveis por impulsionar isso foram as doações. Né? A gente recebeu em 2018, então, a doação da coleção asiática, do embaixador Fausto Godoy, um ex-embaixador brasileiro que trabalhou muitos anos em embaixadas da Ásia, representando o Brasil. E ao longo desse tempo ele colecionou uma coleção fantástica de obras, que ele então em algum momento entendeu que não fazia mais sentido pertencer a uma pessoa. Ele. E ele resolveu então doar ao museu, que culminou na doação. Então são 3 mil obras, arredondando, 2.800 e tantas. Depois vieram mais algumas peças, então deve estar já nos 3 mil. E aí dessa grande coleção de 3 mil, uma parcela foi feita, uma curadoria das peças que ele julgava mais interessante, e essas peças foram para a exposição. De tempos em tempos a gente altera algumas peças e uma temática geral ali da exposição, mas a sala em si vai ser sempre permanente para a coleção asiática. Atualmente nós estamos com o recorte que fala sobre o colonialismo na Ásia. Todo o acervo que vocês dividem em assuntos para poder sempre ter novidade para quem vem aqui. Exatamente. E a coleção africana, ela também foi doada por uma família privada, né, de colecionadores de São Paulo, a família Yunis, que também tem uma coleção de arte fabulosa de vários países também, não só da África, né? E também pela relevância histórica, etnográfica, enfim, e como obra de arte mesmo, eles resolveram doar então para o museu a parcela da coleção deles, de obras de todo o mundo, a parcela africana. Também 1.800 obras, mesmo processo, mas em cerca de 250, 300 estão na exposição, e o restante na nossa reserva técnica para de tempos em tempos ter novidade também. E a maior de todas, e a maior que aconteceu de todas, agora? Recente, essa é fresquinha. A família do artista Poti Lazzarotto, que, né, dispensa apresentações para o público de Curitiba, é sem dúvida nosso artista mais proeminente, uhum, mais expressivo. E a família tinha uma grande coleção de obras, muitas inéditas, nunca expostas antes na carreira dele, e também entenderam por bem fazer essa doação ao museu. Então são 4.500 obras, a maior parte delas desenhos, mas também algumas gravuras, alguns entalhes, esculturas, até tapeçaria, que muita gente nem sabia que o Poti fazia. E essa também conta com uma exposição de longa duração, na verdade, nos dois andares da torre, mas todo mundo já pode aguardar uma grande novidade para o ano que vem em relação ao Poti. Não posso ainda dar muito detalhe, mas fica aí o... aproveito para convidar realmente as pessoas para virem conhecer de perto esse artista que é tão importante para nós, curitibanos, paranaenses, e dentro desse museu que também a gente sabe que está no coração da população de Curitiba e do Paraná como um todo, né? E nesses 20 anos aí, qual foi o maior público que o museu recebeu? Olha, é difícil dizer porque até às vezes o modo de aferir mudou com os anos, né? Mas eu vou te falar assim,
da história mais recente do museu, vamos falar assim, os últimos 10 anos. Né? A gente teve em 2013 a exposição do Escher, que foi um assombro, mas a mais recente assim, foram os gêmeos, né? Que estiveram aqui de setembro de 2021 até abril de 2022. Essa exposição foi particularmente simples de aferir a quantidade de visitantes, porque a procura era tanto que a gente fazia uma venda de ingressos à parte, tinha que ser com reserva. E nesses 6 meses de exposição, os gêmeos ultrapassaram os 200 mil visitantes, que para uma cidade do tamanho de Curitiba é um número muito expressivo. Ele conseguiu trazer, acho que, um público bem diversificado também. Sim, essa é outra preocupação do MUM, assim, ser cada vez mais democrático, mais inclusivo com todos os públicos, né? E assim, é um dado histórico, praticamente em todos os museus, que a frequência, às vezes, do público mais jovem é menor do que do público de mais idade. E os gêmeos realmente deram uma nivelada nisso. A gente tinha criança que adorava, porque a exposição era muito colorida, então as crianças adoravam. Os jovens, as pessoas mais velhas, enfim, foi uma exposição realmente, se formos destacar, né, dos últimos anos, talvez, sim, com certeza, a que mais chamou a atenção do público. Ele tem uma preocupação realmente em trazer vários públicos e hoje existe uma preocupação muito bacana com a acessibilidade, né? Então tem um projeto aí para receber... A gente encara a acessibilidade aqui de uma forma muito, muito séria, muito importante, né? Dois, vamos dizer assim, dois grandes flancos, né, principais, que são a acessibilidade arquitetônica mesmo, né? Existe o caminho da podotátil, né? As marcações no solo para que as pessoas com baixa visão possam se orientar, rampas, empréstimo de cadeira de rodas, né, os elevadores, obviamente. Então, esse aspecto, vamos dizer, arquitetônico da acessibilidade. E no aspecto de inclusão das pessoas com deficiência na arte mesmo, né, existe um programa chamado MUM para Todos, que é um programa guarda-chuva, uhum. E abaixo dele tem então as suas subdivisões para cada público específico, né? Não necessariamente só pessoas com deficiência, mas pessoas que a gente entenda que precisam realmente ser colocadas em situações e momentos de atenção especial, né? Dois desses públicos, por exemplo, são as pessoas com mais de 60 anos, elas são abrigadas então pelo programa Arte para Maiores. Então, duas vezes por mês, o museu recebe esse público. Numa das visitas, eles conhecem uma exposição e na outra eles fazem uma atividade prática alusiva àquela exposição. E entre elas existe uma terceira atividade que é bastante, com bastante frequência é feita, que são conversas virtuais com artistas ou curadores que não residem em Curitiba. O outro público são os professores, educadores e mesmo estudantes da área, né, de artes, que é o MUM na Escola. Então também os professores vêm aqui da rede pública, da rede privada, municipal, estadual, para receber capacitações sobre arte, visitar a exposição, numa intenção do museu de que ele seja também um multiplicador, né? E para as pessoas com deficiência, o MUM para Todos traz então o programa para as pessoas com baixa visão ou cegas e para também pessoas com deficiência auditiva. Então para esse público a gente tem, por exemplo, para os deficientes visuais, a gente tem uma ação muito concreta, que é a gente tem aqui no museu o Pátio das Esculturas. Né? São esculturas de vários artistas, de várias épocas. E a gente tem réplicas, então, em maquetes dessas esculturas, no mesmo material da escultura original, que o público de baixa visão pode, então, tatear, sentir, conhecer detalhes. A própria maquete do museu, existe uma versão dela tátil. Para o público surdo, existe mediações presenciais em Libras, existem vídeos nossos, nos nossos canais das redes sociais, com oficinas, com mediações, com tradução em Libras. E o programa mais recente, né, a gente também está bem orgulhoso dele, que a gente ficou sabendo que é o primeiro e, por enquanto, o único museu do país que tem esse olhar, que é para o público autista. Então, embora a gente saiba que todas as instituições também se preocupem com isso, mas eu digo assim que o MUM foi o primeiro a ter essas ações mais concretas.
Então, uma das mais significativas, a principal delas talvez, seja a nossa sala de acomodação sensorial. Porque a pessoa com autismo, vindo ao museu, ela é exposta a muitos estímulos, sonoros, visuais, enfim. Isso, às vezes, pode provocar uma agitação, né, ali. Então, a família ou o acompanhante dessa pessoa tem aqui a sala de acomodação sensorial, que é um local com baixo ruído, com baixa iluminação, tudo para a pessoa se centrar novamente, poder retomar a visita ou seguir para casa mais calmo. O autista também recebe, para ajudar na visitação, protetores auriculares, um cordão de identificação, que é o cordão de girassóis, que é o símbolo mundial do autismo. Por ser uma deficiência, às vezes, não perceptível, não visível, como se diz. E a família pode também acessar nosso site e baixar lá um guia para visitação, para, assim, o que se pode esperar, né, da visita. A gente já vem preparado, né? E, enfim, então, são esses os principais programas que a gente tem hoje para atender essa demanda da acessibilidade, que não só por ser uma questão até, às vezes, legal, né? Mas por ser realmente, de fato, uma preocupação do museu com inclusão e participação de todos. Existem aquelas exposições que o próprio museu tem intenção de trazer para cá. Exposições, por exemplo, como a que a gente está em cartaz com o olho no momento, que é do Jaume Plensa. Jaume Plensa é um escultor catalão. Ele esteve na Bienal do Mercosul, já expôs em muitos lugares do mundo, enfim, é um nome muito forte no setor. Então, o museu se interessou em trazê-lo e estabeleceu todas as negociações para isso. Mas também existem exposições que são produtores culturais independentes, ou às vezes o próprio artista, que tem intenção de expor no MOM. Então, a gente abre todos os anos um edital no nosso site, que fica aberto lá de um certo período. Normalmente é de abril a junho, né? A gente lança nesse período, está pertinho aí de ser lançado o próximo. E as pessoas podem se inscrever ali. E aí, obviamente, que existem critérios de seleção, né? O primeiro deles, o mais óbvio, é que se aquela exposição, o que a pessoa tem intenção de expor, ela conversa com a missão principal do museu, que é artes visuais, arquitetura e design. E especialmente arte contemporânea. Então, às vezes, a exposição é muito, muito boa, muito bacana, mas ela não conversa com o foco, com o que nós chamamos de marco referencial do museu. Ou, às vezes, a exposição não atinge outros critérios. Mas, de qualquer maneira, todas elas, tanto as que são ideias do próprio museu, quanto ideias que vêm de terceiros que se inscrevem nesse edital, elas passam pelo nosso conselho de curadores. O museu tem um conselho curatorial composto por pessoas, né, de notório saber na área, independentes, não são servidores do museu, são curadores de arte, né? Hoje, o conselho hoje conta com 4 membros, e esse conselho é que faz essa avaliação. Se está dentro da linguagem do museu, se atende critérios orçamentários também, porque, né, a gente tem que levar isso em consideração, trazer uma exposição ou montar uma exposição do zero tem um custo relativamente alto, porque envolve coisas que muitas vezes as pessoas nem imaginam, assim, como, por exemplo, o seguro das obras, né, assim, tudo tem que ter seguro, transporte, se vem de longe, enfim, tem uma série, existe uma planilha orçamentária com uma série de itens. Então, o proponente, como a gente chama, ou seja, quem propõe a exposição, ele tem que estar dentro desses critérios, não só artísticos, mas também técnicos, né? E até orçamentários. Tem uma ideia de quantos são de Curitiba e quanta gente vem de fora para cá? É um pouco difícil de precisar esses números, né? Uhum. 2022 foi um ano recorde de público no MOM. Nós tivemos mais de 400 mil visitantes, que é um número, em termos de Brasil, um número muito, muito expressivo, né? A gente tem museus grandes aí de Rio, São Paulo, que fazem números não tão maiores que esses. Mas se você pensar na proporção do tamanho das cidades, né, e do potencial turístico, é um número muito expressivo.
E nós não fazemos esse controle assim, de quem é daqui, quem não é, mas a gente sabe, óbvio, que cerca de 60%, 70% são moradores ou de Curitiba, ou da região metropolitana, uhum, ou de outras cidades do próximas, Paraná. Né? Uhum. Lógico, tem um apelo turístico muito forte, né? Mas a gente tem meses, é sazonal, a gente tem meses de pico de turismo, né? Que são, obviamente, os meses de férias, que dezembro e julho são meses, dezembro, janeiro e julho são meses muito fortes, né, aqui no museu para turistas, tanto de outros estados do Brasil quanto de fora. A gente recebe muito turista de língua inglesa, muito turista de língua espanhola. Então, todas as nossos materiais, textos que estão disponíveis no museu, tem os QR Codes para a pessoa acessar na língua inglesa, principalmente. Mas a gente entende o MON como esse ícone cultural, mas a gente entende que ele tem uma grande importância para o turismo. Né? Ele é hoje um dos grandes símbolos do turismo do Paraná e da cidade de Curitiba. Saindo agora no início de abril, a gente tem a exposição dos bancos indígenas, que também é uma exposição muito importante, não só pela beleza das peças, mas pela importância, né, da gente olhar para a cultura indígena nesse momento. Temos duas outras exposições de acervo, mas que são, embora de acervo, são temporárias, uhum, né, porque são recortes muito específicos. O projeto Afinidades, que é uma conversa de artistas do nosso acervo com artistas convidados. Então, o artista é convidado a fazer diálogos ali entre as suas obras e obras do nosso acervo que ele acha que são similares e que tem alguma correlação. E a nossa exposição Sou Patrono, que são obras, a gente tem um programa de patronato onde pessoas físicas doam valores ao museu e esses valores são usados exclusivamente para a compra de novas obras, também para incrementar o acervo. Então, as obras adquiridas por esse programa também estão em exposição e estamos preparando agora, ainda para o primeiro semestre, ou até julho no máximo, mais três novas exposições que vêm aí com tudo. Mas no momento são essas que eu mencionei. Que legal. Bom, para quem quiser, né, ficar atualizado, é só entrar no site, né, para saber de todas as exposições que estão em cartaz, as próximas, né, que vão As começar. Novidades logo vão chegar. E o espaço do MON, né, tirando a parte aqui das exposições, das salas de exposições, todo espaço externo é muito grande, né? E muitas vezes recebe eventos também, né? Sim. Nós temos a nossa área de eventos, né? Que faz e aí é um outro viés também que recai sobre o turismo também, muitas vezes. Esses eventos que o museu loca o espaço, uhum, não são produções do próprio museu, que a gente entende que é uma outra fonte de receita que com ela a gente possa produzir novas exposições. Uhum. Então, são tanto eventos corporativos, né? São às vezes empresas que locam o nosso auditório para palestras ou para reuniões, uhum, quanto eventos mais festivos que daí acontecem no nosso salão de eventos. Sim, é muito bacana, né? Então, às vezes a gente está passando aqui e, nossa, o que está acontecendo? Isso é uma preocupação do museu também, de se manter vivo o tempo todo, né? De colocar todo mundo mais perto. Exatamente. Do museu mesmo, né? E além das exposições, ainda existem ações educativas, né, que vocês promovem. Sim, isso é um dos principais retornos que os museus dão para a sociedade, na verdade, né? Assim, além das exposições, que é o setor educativo. Então, o nosso setor educativo hoje ele é muito, muito atuante, assim, tanto na recepção de pessoas que vêm visitar simplesmente as exposições. Então, grupos podem agendar visitas com acompanhamento dos nossos monitores, mas principalmente escolas, né? A gente recebe aqui 300, 400 crianças por dia das escolas, não só crianças, né? Estudantes em geral, das redes pública e privada, desde de muito pequenos até o ensino médio e às vezes grupos até de universitários. Uhum. Então, o grupo agenda com o nosso setor educativo e vem fazer uma visita em grupo que pode ou não ser acompanhada por um mediador, depende da solicitação. E todos os programas que eu citei antes, o MON na escola, o MON para todos, os programas para as pessoas
cegas e surdas, enfim, também são coordenados pelo nosso setor educativo. E também tem as oficinas abertas ao público em geral. Acontece prioritariamente nas quartas-feiras, onde o acesso do museu é gratuito para todos Mas os públicos. Na quarta-feira é gratuito? A gente tem uma política de gratuidade muito grande, assim, muito extensa. Pessoas menores de 12, maiores de 60 não pagam. As gratuidades legais, né, como, enfim, estudantes, paga meia. Mas, independentemente disso, todas as quartas-feiras é grátis para todos os públicos. E aí, duas quartas-feiras por mês, né, normalmente, uma sim, uma não, existem essas oficinas abertas ao público em geral. E existem outras oficinas pontuais também de alguns programas. Por exemplo, nos meses de férias, a gente tem a colônia de férias para as crianças, enfim. E todas essas ações, então, são coordenadas e são efetivadas pelo nosso setor educativo. O que chama a atenção, né? A estrutura toda é maravilhosa, mas é o olho lá em cima. Lá é o salão principal daqui, né? É, a nossa sala de exposição principal. Até interessante você ter feito essa pergunta, porque muitas pessoas acham que o olho ele é uma obra para ser vista só por fora e muitas pessoas, por incrível que pareça, ainda imaginam isso e não sabem que lá dentro acontecem exposições. Então, hoje no olho nós temos, na verdade, três exposições, né? O Jaume Plensa, no olho em si, que é o salão principal. Na parte de baixo do olho temos a exposição Luz e Espaço, que é uma exposição de design de luz. E temos o Poti, que são os andares da torre do museu. Então, esse grande ícone, ele é feito para ser visto de fora e de dentro. Então, as pessoas, né, fotografam muito o museu pelo lado de fora, a gente fica feliz com isso, a gente gosta que as pessoas postem, marquem o museu, mas, né, eu convido as pessoas para ir para conhecer Entrar o olho por dentro. Olho. Muito legal. A graça toda está lá, muitas vezes. E, claro, essa era uma pergunta, de repente, para o próprio Oscar Niemeyer, mas vou perguntar para você, Jade. Vamos lá. O que o olho simboliza nessa arquitetura? Você sabe me dizer? Olha, existem teorias, existem lendas, existem várias abordagens, mas o fato é que, de certa forma, isso ainda permanece um mistério, né? Mas eu vou tentar contar um pouquinho da história. Reza a lenda. O que se sabe é que o ex-governador Jaime Lerner teria encomendado para o Niemeyer que ele fizesse algo que lembrasse de forma estilizada uma araucária. Então, se nós olharmos para o olho com um olhar um pouco mais desprendido, você consegue ver o caule e a copa de uma árvore, né? Legal, sim. Na cabeça do Niemeyer, né, do concretismo da arquitetura moderna, aquilo era a estilização do movimento da bailarina que está impressa nos azulejos da Torre Amarela. Se todo mundo que já veio ao mundo deve ter reparado que na torre existe um desenho de uma bailarina, onde então o olho, o que a gente chama de olho, é o conjunto do movimento dos braços da bailarina. A Torre Amarela seria o corpo dela e as rampas seriam as pernas da bailarina no seu movimento. O fato é que a população olhou e enxergou ali um olho, né? E aí, como eu costumo dizer, sempre que eu recebo visitantes aqui, a voz do povo é a voz de Deus, né? Então, se o povo olhou e viu que era um olho, então não é uma bailarina, não é uma árvore, é um olho. Mas se a gente for pensar assim na ideia original, certamente passou pela cabeça do Lerner e do Niemeyer de que esse olho, né, fosse um grande guardião da cultura da cidade. Por isso que ele está numa posição tão imponente, tão elevada, olhando para a cidade e ao mesmo tempo acolhendo, recebendo essas pessoas. Também consegui visualizar o pinheiro, viu? Não sei como, a bailarina na minha cabeça. É mais difícil. A bailarina é mais difícil, consegui ver o pinheiro. Bom, então você em casa pode continuar chamando de Museu do Olho. Pode. Tá tudo certo. Tá tudo certo. O MON, o Museu do Olho, Museu Oscar Niemeyer, que é o nome, né, formal, mas não, a gente não se importa com essa nomenclatura. Qualquer dos nomes é válido. O que importa mesmo é que as pessoas venham ao MON cada vez mais, conheçam, participem e aquelas que já são encantadas se encantem mais ainda e aquelas que ainda não conhecem
a gente está sempre convidando para que venham conhecer. Tá certo, então o convite já está feito pelo Jader, e agora aqui no Vem Ver Curitiba você conhecer um pouquinho mais da história desse local que é realmente queridinho dos curitibanos e também de quem vem de fora. Então, para saber mais, tem que só acessar o site, horário de funcionamento. Sim, o nosso site é o museuscarinhamaier.org.br, né? E o museu funciona de terça a domingo, das 10 às 18, último acesso às 17h30. Não abrimos as segundas, que é o nosso dia de manutenção, mas de terça a domingo o museu está sempre aberto nesse horário. Que legal, muito obrigado, Jader Alves, aqui, diretor cultural do Museu Oscar Niemeyer, recebendo a gente aqui. E você aí do Vem Ver Curitiba, espero que tenha gostado. Te vejo na próxima semana. Tchau, tchau. Tchau, tchau.